pessoal, hoje eu vou gravar mais um de Blocks. Gente, assim, eu milhares. Peguei 2x Money, 2x... Porque eu farmei até o nível 1194. Vou mostrar tudo pra vocês agora que eu tenho. Eu tô aqui no CA2. Nossa, eu upei muito. No último vídeo que eu postei, né, 2 semanas, eu tava no nível 394. Eu upei muito. E acho que eu tava lá, eu tava com uma raça humano. Aí depois que eu fui girar, eu peguei raça Angel. Aí eu não queria a raça Angel. E aí eu fui girar de novo, né? E peguei uma raça Mink. Tô de Mink V3. Pra deixar Mink V3 é muito chato. Tem que pegar 30 baús de tesouro. A de Mink. Os caras ficam matando os Bounty Hunter. Aqui, ó. Vai errar, né? Vai errar, porque eu sou muito bom. Errou aqui, ó. Errou, porque é muito ruim, ó. Ah, filho, eu ativo aqui na hora que eu estudei pra como sair. Do ataque. Também agora eu vou vazar. Nossa, o cara tá me pegando. Fiaduma. Vazar. Nossa. Não consegui. Mano, eu odeio Bounty Hunter. Odeio. Como que eu queria que o Bounty Hunter ele seria eliminado do mapa? Nem sei onde eu tô. Deixa eu perguntar pra você. Eu tenho muito. Eu tô com 11 mil de fragmentos. Misericórdia. 11 mil de fragmentos, gente. Aí, se vocês querem um vídeo como pegar o hack de observação, já deixa nos comentários. Com a Buda, o Kung Fu, eu tenho o... É o estúdio do CA2, onde um dragão, não sei, não lembro. Só que eu queria pegar aqui pra pegar o Shark Karate, né? V2, que é bem bom. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Aí, gente, eu também queria... Eu comprei aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Eu comprei uma Rocket permanente. Eu tô querendo trocar, mas eu não tenho ninguém pra trocar. Aqui, ó. Meu nome é... Aqui, ó. Esse aqui, ó. Esse aqui, ó, meu nome. Então já adiciona aí pra nós... tá trocando, se você tiver uma fruta boa. Aqui, ó. E vocês já viram? Eu tava com uma som que eu tirei no giro e uma love. Aí o cara queria som, aí o cara me deu 3 frutas. Não, 2, né? Paia Fênix. Eu não sei se valeu ou não valeu, mas eu acho que valeu, né? Eu tô com 3 frutas lendárias agora. 3. E gente, quando no último vídeo eu tava com uma Buda V1, agora eu acabo despertada. Ficou bem gigantona. Eu tô com a Coco e com o chapéu, eu fiz a Hard Law. Ó, fiz a Hard Law. Eu tenho a Sabre V2. Sabre V2, a bengala gravitacional. Peraí, deixa eu fazer um bagulho aqui, gente, rapidão. Gente, eu tava aqui, porque é um bug que eu não tava conseguindo puxar pra baixo. Gente, como você tá falando? Eu tô aqui, qual que eu fiz a Hard Law? Aqui, ó, eu peguei na fábrica ali. Isso aí, eu tenho com umas frutinhas. E eu já derrotei um Barba Negra. Imagina se eu pegasse a capa de primeira. Nossa, ia ser bom demais. Meus acessórios já tem pouco. O capacete que eu peguei do Jeremy, esse aqui, o casaco do Sop, o mosquete, o óculos do Cisne, que eu já derrotei o
o do Flamingo. E as minhas espadas, eu tenho a Coco, que eu tô usando agora, a Sabre, e ela é V2, Sabre V2. Bengala da defesa que é bem boa, sou quem, né? Eu derrotei também, eu peguei a Dit, não lembro o nome. A espada longa. Tem pouca espada. Eu peguei um, ó. Ai, eu tô upando pra ver se eu consigo 500 mil, né? É muito, mas é 500 mil. Pra ver se eu consigo o estúdio de luta elétrico, que eu quero ele V2. Quero tudo V2, pegar o lugar de uma. Mas demora muito, pá. Ah, e antes eu tava com uma Dog. Eu tava com a Buda. Aí apareceu na loja uma Dog. Uma Dog. Aí foi assim, eu tava com 3 milhões. 3 milhões. 3. A Dog, ela é 2 milhões e 700. Aí eu pensei assim, se eu comprar, não é nada. Aí eu fui pra ela, né, de boa. Aí eu consegui 3 ataques. Consegui até maestria 85, não lembro. Aí eu fui pro CA1, né? Aí o cara tentou um Bounty Hunter lá do CA1. Bounty Hunter. Aí tinha uma fruta do giro. Lá onde compra a fruta do CA1. Aí eu fui lá, passei lá, peguei a giro na mão. Aí eu comi a giro. Falei assim, não. Aí eu tava com uma light no giro. Tava uma light no baú. Aí eu falei assim, light é boa, né? Bom, se é mais ou menos, se é 2. Aí eu disse, comer. Aí eu falei assim, Buda, please. Alguém tem Buda. Milhões de vezes. Aí eu fui dar um giro. Vou girar, né? Vai que eu tenho sorte. No que eu peguei foi a Buda, sorte zeremo. Como eu peguei a Buda no CA1, eu fui girar, né? Aí eu girei, a Buda. Nossa, mas que sorte. Se eu não tinha pegado a Dong, eu estaria com uma Buda no inventário. Mas eu peguei a Dong. Porque a Dong é a melhor coisa pra PVP, eu não sei. Mas pra farmar, né, que de peribas. Eu tô com aqui, ó, somente 2 milhões e 400 mil de balde. Eu tô em busca dos 3 milhões. Que eu quero pegar 5 milhões, aqui ó, tô 48. Quero pegar 5 milhões logo pra aparecer, quando eu vou entrar, pra aparecer. Cuidado, meu nome apareceu no servidor. Vai ser um Bounty Hunter, claro. Só que eu quero 30 milhões, 10 milhões de barra pra procurar essa Beast. Eu tô em busca de procurar essa Beast pra pegar o cálice, invocar o Barba Negra. E eu já derrotei, né? Claro, vocês viram. Um fragmento escuro. Ele dropa. Se você for matar o Barba Negra, ele vai dropar. Ou não vai dropar nada, se você não dar nenhum dano. Apenas é muito difícil. Eu nem vou girar fruta, porque olha o preço que tá de minhas frutas. Tá um pouco bugado. Se liga. 2.300. Se eu for girar 200 mil, eu vou girar e ficar com 200 mil. É caro. Misericórdia, nem quero. Porque se for comprovar, minha Sabre V2, ó. Sabre V2. Cadê minha Sabre? Ó. Eu não sei se Sabre V2. Eu Sabre V2. Quando eu botei o do Flamingo, passou. Sabre V2. Ó. Vocês viram, gente?
E, gente, eu não sei, eu tô aqui com 229 Robux. Eu não sei se eu compro uma fruta permanente. Ó, eu posso comprar até a bomba. Se eu comprar uns 400 Robux, eu vou poder comprar a Falcon e a Chama. Mas eu não sei se eu compro. Comenta aí aqui embaixo se eu devo comprar, né? Aí eu não sei. Imagina eu comprar uma já. Eu tenho. Eu também. Aí aqui, ó. Posso pra nós. Tem um bolso de ai, a lâmina negra ficou bem barata. Antes, se ninguém tirar 1.700 bucks, né? 1.700 bucks. Gente, demora muito. Nossa, eu já falei isso, mas eu tô falando de novo. Demorei muito, pelo amor de Deus. Socorro, socorro. Misericórdia. Eu tô numa cidade quente e frio. Eu tô upando lá. Mas é muito difícil. Quando vocês viram meus vídeos antigos, eu tava com uma. Que eu tava lá no não, vídeo que eu postei ontem. Os meus antigos lá de 1.309 anos antes. Na minha conta, eu tava no nível 300. Eu tava sem haki. Meu primo ficou 24 horas insistindo pra pegar. Eu não peguei porque aqui 750 mil. 750 mil. Misericórdia. Muito caro. Que eu não tô com Haki V2 não, porque Haki V2. Epa. Haki V2 é no CA3. Injustiça, nossa. Injustiça. O Haki V2, ele pode ver a fruta. Esse aqui, ó. Tipo assim, eu tô ali. Aí tá vindo um Bounty Hunter. Aí o Bounty Hunter tá de ice. Eu já vou saber que o cara tá de ice. Eu vou ir pra cima, né? Porque um ataque que fica congelado é no chão. Se você tiver assim, não dá pra atacar. Aí se você tiver do pássaro, fica mais alto pra não atingir aqueles tornados, não sei. Aí vai ser de boa. Escapar, show de bola. Gente, eu não vou viajar uma fruta aqui não. Ai, misericórdia. Nem sei o que eu tô fazendo aqui. Aí eu já fiz uma mansão de... O cara já tirou uma sound? Ah, não, ele é... Ai, gente, eu tenho uma sound e você não tem. Gente, eu queria fazer... Se eu não queria essa espada, eu não teria nada disso. Porque eu queria uma espada que tinha esse bagulho aqui, ó. Esse negócio, quando ativar aqui, ficar 2 bagulhinhos. Queria muito. Aí eu fui procurar espadas para você pegar no C2. Aí o cara fez assim, ó, da coco. Eu falei assim, aí como que pegar essa coco? Era 1000 de fragmentos para derrotar o Lau, né? Lá no laboratório. Aí tem chance de pegar chapéu de zebra, que eu tenho um chapéu de zebra aqui, ó. Chapéu de zebra. Aí senti a chance de pegar coco. Aí na hora que eu peguei a coco, fiquei felizão. Então, gente, esse foi o vídeo. Não era muita coisa. Eu só vim aqui pra mostrar pra vocês. Se vocês deixem muito like se vocês quiserem um vídeo. Vamos pegar o Haki. Aqui da observação, né? Aí quando tiver no CA3, eu vou pegar o Haki V2 com vocês e mostrar pra vocês, né? Então esse vídeo, espero que vocês tenham gostado, né? Deixe um like para mais vídeos. E um vídeo de Stumble Guys.